Fala, doidinho, perdido game na área. You are currently ranked. Nossa, essa skin do chef. Latin America and the Caribbean. Meteu nisso, nome do cara. Essa skin eu nunca tinha visto antes. Essa é nova. Tava com 6.000 PL, mano. Desci pra 5.100. Daqui a pouco eu volto pro seu. Round 1. Fight! Falei. Useless. De novo, mano. Não é possível, não. Esse cara farofou duas vezes seguidas, velho. Round 2. Aceitou o agarrão, já era. Final round. Ah, errei o CA, mano. Nossa, essa não foi tudo? Nossa senhora, essa eu arrisquei, mano. Overhead eu arrisquei sem estar no espaço certo. Mas deu certo. Vamos ver se vai querer revanche. Revanche, hein? Tá corajoso. Pelo menos isso, hein? Ah, não falei. Agora ele não aceitou meu garrão, não. Deu o reverse ali, a bola dele continua ali, de energia. No meio da tela eu tô pegando, né, meu? Fala, feia, mano. Coisa feia de fazer isso aí.
comendo, tá nenhum. Cara, olha, tá. Ah, mano, não consigo fazer mais serra desse lado, mano. Que coisa é essa, mano? Claro que ele ia agarrar ali, óbvio. Mano. Dropar CA, velho. Pelo amor de Deus, nessa altura do campeonato. Tem que perder mesmo. Se fosse o cara ainda, eu não dava revanche não, pra eu ficar mais bravo ainda. Só que o cara é... Round 1. Fight! Sonic Boom! Sonic Boom! Para off, vai. Tá, passa por dentro do projeto. Olha lá. Ainda sofreu dano. Isso é mentira. Olha, dele ganhou do meu, mano. O CA dele é mais forte que o meu, tá vendo, né? Agora tem que jogar muito pra ganhar esse cara. E ganhar do lado. Punição de bosta minha, hein? Soquinho de punição. Só mais um round, hein? Mais um round, ainda temos um jogo. Segura a magia aí, cara. Tava longe. Vem correndo, cara, você vai ver. Toma um roundzinho. Não deu tempo. Ei, é de mim, hein? Já era, foi. É louco, jogou muito. Se ver trigger dele aí dos infernos, mano. Aí deu overhead ali, tirou minha defesa. Tamo junto, até o próximo vídeo. Falou. Thank you.